carnaval que a gente quer em casa seguiu nesta segunda-feira, com muita animação. Malucos por Samba mostrou um pouco da tradição. O clima esquentou mesmo com as apresentações de Giovanni Filho, Esquema 4 e Morena Forrozeira. Foi ele que jogou o pó em mim. Foi ele sim. Foi ele que jogou o pó em mim. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. A cor dessa cidade sou eu. Anônimos da música caxiense também estiveram participando. Banda de Menor, Forrozão M5, Marília Pedrosa e Banda Arte Music. Meu amor, e olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana da terra. Arruma suas malas, que a partir de hoje eu vou tirar você daqui. Arruma suas coisas, que a partir de hoje vou te assumir. Vimarinho também foi outro nome que se destacou nesta segunda-feira no carnaval que a gente quer em casa e sem aglomerações. Comigo é na base do beijo, comigo é na base do amor. Comigo não tem disse, me disse, não tem chove, não molha, que é desse jeito que eu sou. Durante os dias de folia, serão 67 nomes da música caxiense que vão animar o público caxiense por meio das lives. Você pode acompanhar tudo por meio da hashtag Carnaval Caxias MA 2021.